Saudações, galera! Bom dia, tudo bem com vocês? Ó, demorei, mas apareci aqui, cara, tá vendo? Cara, hoje a gente tá aqui... Onde que a gente tá aqui mesmo? Vem aqui, conta pra nós aqui, onde que a gente tá hoje? Isso aqui é o Joaci, é o meu tio. Nós tá aqui no sítio Cachoeirinha, Governador Jorge Teixeira. É isso aí, mas galera. Nós tá aqui agora no final de semana, curtindo, tomando a nossa... Aí, ó. Escolzinha, amarelinha aqui, aí, ó. Preferida aqui, nossa aqui, essa é isso aí. Cervejinha aqui. A gente tá aqui assando uma carninha aqui, uma picanha de leve aqui. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco a churrasqueira ali, tá horrível a churrasqueira. E junto com os amigos aqui, ó. A galera lá, aqui, a galera aqui. Um amigaço aqui que veio do Paraná aqui, tá junto com nós aqui hoje. Tem amigo importado aqui, pra vocês terem ideia. Então, a gente tá aqui hoje, hoje é só um finalzinho de semana. E nós vamos curtir pra caramba, tem um lago ali também pra nós tomar um banho, daqui a pouco eu vou mostrar isso. Daqui a pouco eu vou mostrar. Então é mais tarde. Daqui a pouco eu vou fazer uma imagem de drone ali pra vocês verem. Mais tarde, aí tem aquele banho lá, daqueles caras que bebeu tudo que tinha direito mesmo. Então nós vamos pra água mais tarde, né, Márcio? É que nós bebemos só um pouquinho só, né? Nós bebemos só um pouquinho. Essa noite que hora nós vamos dormir, Márcio? A última vez que eu lembro que eu olhei no relógio era 3 da manhã, aí depois eu não lembro mais não. É 13, que pareceu aí no sem graça, aqui umas 2 horas da manhã. Ah, é, eu filmei o invasor aqui, que entrou aqui ontem à noite, vou mostrar pra vocês, vou colocar no vídeo daqui a pouco. Eu vou colocar pra vocês, quem que invadiu a nossa festa ontem à noite aqui? Cara, só acontece isso em Rondônia. Pois é, e o cara foi um sortudo, cara. Nós brincou com ele bastante aqui. Nós voltamos com ele pra natureza. Soltamos bicho, ele, porque ele veio da natureza e é pra onde voltou, ele deve voltar. Voltou pra natureza, molecão. É isso aí, valeu, gente. Valeu, tchau, obrigado. Olha quem está na água! Quem está na água? Eu! Quem é você? Malia! Malia! E você? Ana Júlia! Ah, e você é Malia o quê? Luísa! E aquela ali, quem que é essa aqui? Essa aqui é a Luala! That's it.